Opa. Já. A aqui não, tá? Fica só. Fica acubadinho com ele. Olha aí, Raí! A fuboca! Pega aqui, nós vai lá, vai lá. Até a cor dali que não queria pegar ela? Tá na miséria de mim. Vai! Bom. Eu tô aí, ó. Então é, passou pra coisa ali. Não como se do pai. Já como se do pai é branco. Tá branca, feita, tá branca.